dia 31 de março, o Sescom Blumenau realizou o Café Contábil. O tema desta vez foram as novas regras do Imposto de Renda à Pessoa Física. O evento foi prestigiado por mais de 60 contadores. O evento realizado na manhã desta quinta-feira é muito importante para a Receita Federal, como também para a sociedade, os contribuintes e também os contadores, pois visa esclarecer aspectos com relação ao Imposto de Renda à Pessoa Física referente ao ano calendário 2010. Os palestrantes que falaram sobre o tema foram o delegado e os auditores da Receita Federal. Eu sei que no momento da mudança sempre é complicado, mas eu já sei pelas unidades que implantaram bem o agendamento, né? Temos experiência também de implantações já sendo um pouco atrapalhadas, que precisam de correção, né? Aquelas que fizeram bem uma grade baseada na demanda real, etc., depois de um certo tempo, a coisa se acomoda, as pessoas se acostumam e o atendimento, em geral, melhora. Nossa pesquisa de satisfação, onde foi implantado, ela é favorável. Teve algumas novidades com relação aos códigos, tá? Principalmente com relação a despesas médicas, né? Isso por quê? Porque a Receita quer identificar dentro dessas categorias aí o que está sobrecarregando mais as deduções de despesas médicas. Antes não, antes era tudo junto, né? Sescom Blumenau, mais uma vez preocupado com os assuntos do momento, teve nesta manhã, aqui no Hotel Rimenblau, a presença do delegado da Receita Federal, dos auditores fiscais Vicentim e Juvenal Figueiredo, trazendo todas as novidades, todas as informações referentes a Imposto de Renda à Pessoa Física, que é o tema do momento. No dia, foi comemorada a passagem do primeiro ano da diretoria de Daniela Zimmermann e também o 22º aniversário do Sescom Blumenau. No momento, foram entregues materiais com relatórios da gestão. Nós estamos completando, exatamente hoje, um ano da nossa gestão. Então, nós temos um relatório aqui dentro desse material sobre um ano da nossa gestão e os nossos 22 anos do Sescom Blumenau. Material preparado com carinho, gostaria que vocês lessem, vocês analisassem, dessem suas opiniões e deixar a nossa casa, o Sescom Blumenau, aberto a todas as sugestões, a todas as críticas construtivas que eventualmente vocês possam fazer. Parabéns a todos os empresários contábeis. O mês de março é nosso aniversário. A toda a diretoria do Sescom, a presidente Daniela, um ano de gestão. E com o aniversário junto, neste mês de março, é motivo para nós comemorar bastante. Esse evento é importante porque é um canal direto de comunicação entre a Receita Federal e os profissionais contábeis, que são grandes usuários do nosso serviço de atendimento. E hoje, isso ficou configurado, por exemplo, quando nós viemos aqui divulgar a nova forma de atendimento via agendamento, que vai ser prioritária, que vai permitir uma economia de tempo tanto dos contribuintes, dos profissionais contábeis, quanto da Receita, que vai permitir um atendimento melhor, mais planejado, né, e com mais qualidade. Aproveitando o evento, a presidente Daniela convidou a todos para a participação da campanha Declare Certo. E também informar que nos dias 14 e 15 estaremos novamente com a campanha Declare Certo, na escadaria da Igreja Matriz, a partir das 9 horas da manhã até às 17 horas.